Eu estou muito orgulhoso de estar aqui e eu só queria deixar uma grande mensagem que a gente tem que agradecer a Deus sobre todas as coisas, que a gente está aqui porque Ele existe e a gente faz superar todas as dificuldades da vida com a presença divina nas nossas vidas. E lembre-se, minha filha, uma frase que eu vou dizer agora para você guardar para sempre. Faça o bem sem ter a quem. I'd rather be.